Olá, meu amor, tudo bem com você? E aí, tá muito frio por aí? Então, hoje, nós vamos falar sobre os animais. Como são o corpo dos animais? Isso mesmo. Se ele tem penas, se ele tem pelos ou se ele é de escamas. Aqui na nossa página 151 do nosso livro. Aí tá assim: existem diferentes revestimentos de corpos entre os animais. Vamos conhecer algum deles? As aves. As aves possuem o corpo revestido por penas. Aqui tá um casalzinho de papagaio, mas tem as galinhas, os pombos, os passarinhos, os periquitinhos, que são pássaros também. Então o corpo dele é todo revestido de peninhas. Agora aqui os cachorrinhos. Como são o corpo dos cachorrinhos e dos ursos? Tá assim. Os cachorros, os gatos, os ursos são alguns animais que possuem a pele coberta de pelos. Mas tem muito mais animais com o corpo coberto de pelo, né? A vaca, o cavalo, todos eles também têm o corpo coberto de pelos. Os coelhinhos. Agora olha o sapo. O sapo a tia tem muito nojo, porque ele é muito melequento. Então eles têm, presta atenção. Os sapos, as rãs e as salamandras são animais que possuem a pele na textura lisa, é escorregadia, né? É aquilo gelado. Então ela tem a pele úmida e escorregadia. O peixe é um exemplo de animal que possui o corpo revestido de escamas. Você já viu um peixe? Já viu como ele tem escamas? Aqui na página 152, está pedindo para colar peninhas. Eu sei que você não tem penas em casa, a tia vai mandar para você, tá? Aí quando a tia mandar aí, no dia que a mamãe for pegar a provinha, aí você vai levar a peninha e a mamãe cola com você. A tia não tem penas, só brancas. Aí a tia vai mandar colorida mesmo, tá bom? Aí tá assim, Qual o revestimento do corpo da pombinha? Pesquise junto com a sua professora e faça a colagem com o material que o represente. Então a gente vai pegar as peninhas, como a tia falou, e nós vamos colar aqui, tá bom? E na página 153 vem outro tipo de animais, os domésticos e os silvestres ou selvagens. Olha só, os animais domésticos, você sabe o que é animais domésticos? Não sabe não? Então vamos lá. É aqueles bichinhos que você pode criar dentro da sua casa, no seu quintal, entendeu? Vamos lá. Os animais domésticos são aqueles que convivem bem com os seres humanos e são criados em casa. Por exemplo, alguns desses animais são o cachorro, gata, galinha e entre outros. Os animais silvestres são aqueles que vivem em ambientes selvagens, como as florestas, como são a zebra, a girafa, o leão, o tigre, ursas. Esses bichos vivem lá na floresta, eles não têm condições de ser criados em casa. Então aqui tá assim: agora ligue cada animal ao seu local correto. O leão, ele pode ser criado em casa? Aí você presta atenção e liga onde que ele pode ser criado, se é na casa ou se é na floresta. O gatinho, o cachorrinho e a zebrinha, tá? Presta bem atenção aí e liga direitinho. E por último, tá assim: os animais domésticos vivem em casa ou espaços próximos aos seres humanos. Você tem algum animal doméstico? Você tem algum animalzinho aí na sua casa? Se sim, conte para a sua turma qual o nome dele e desenhe abaixo. Como você está em casa, não tem como contar para a turma, você vai desenhar e bota o nomezinho do lado e manda uma foto para a tia ver, tá bom? Caso você não tenha, desenhe um animal doméstico que você gostaria de ter e escolha também um nome para ele. Então tá, se você tem, você desenha e bota o nome dele. Se você não tem, desenhe o que você queria ter
e bota um nomezinho para ele. Quem sabe um dia você vai ganhar um bichinho e já tem um nome já escolhido, tá bom? Ah, e olha só, a tia vai botar uns videozinhos sobre nossos estudos de hoje, tá? Sobre os animais silvestres, domésticos, sobre o tipo de pelo dos animais, tá bom? Então, caprichem aí. Então, as páginas são 151, que é só leitura. 152 é a da pombinha. 153 você vai ligar. E 154 você vai desenhar o seu bichinho. E para casa, a tia vai passar uma folhinha revisando os animais invertebrados e vertebrados, tá bom? Aí tá aí, ó. Circule os animais que são invertebrados. Você lembra que animais são invertebrados? São que não possuem coluna vertebral. E os vertebrados possuem, né? Possuem ossos. Então, você vai circular os animais que não têm ossos e pintar os que têm, os vertebrados. Presta bem atenção, ó. Tem uma pulga, tem um cavalinho, a cobra, um bode, um caramujo, uma girafinha, um elefante e uma borboleta. Tá bom? Capriche aí e até amanhã, se Deus quiser.